Gente, sabe quando você se programa toda? Pronto, eu me programei toda hoje, segunda-feira. E aí eu fui dormir cedo, acordei cedíssimo, me programei toda para fazer um monte de coisa. Três compromissos hoje ainda. Beleza. Aí não deu certo uma coisa, né? E aí eu me embananei toda nos meus compromissos. Aí agora só tenho para cumprir. Acabou de chegar o Mega Box Viva aqui, ó. Todo mês chega para mim esse box aqui que vem com coisas maravilhosas, coisas saudáveis. Que eu adoro, vocês sabem que eu sou vegetariano, mas não só isso, né? Eu gosto de coisas saudáveis, né? Eu gosto de grãos, de coisas selecionadas, coisas sem glúten, sem açúcar e tal, e sempre vem coisas muito maravilhosas nesse box aqui. É facinho de pedir. Se você riscar para cima aqui, você vai cair direto lá na página deles para você conhecer. Você paga um valor que é muito baixo para você todo mês receber coisas que são. Hoje ainda é muito caro consumir coisas saudáveis, né? De uma maneira geral. E o Mega Box Viva traz isso de uma maneira bem mais prática para você, com coisas selecionadas e tal. Então, tem de tudo, vai de arroz com grãos, né, com 7 grãos, a coisas assim mais rápidas, tipo lanches rápidos que você pode comer rapidinho, mas que são saudáveis, né? Sem ver se você comeu uma besteira na rua, você come coisas que vêm nesse box enorme. Então, é só arriscar para cima e conhecer a Mega Box Viva. Quero aproveitar para agradecer também ao Sítio Esperança, que mandou esse queijo aqui meia cura, que eu amo queijo mineiro, né? Eles sempre fazendo coisas maravilhosas, gostosas. Esse Acha que não, ninguém tá ensaiando não, tá todo mundo de bobeira em casa, ó, aqui ó, todo mundo ensaiando, brincado, aqui ó, também tô fazendo, é cross story, acredita, sempre é o cross aqui, Dani, parceirinha Carol, geral ensaiando, tem que aproveitar, né, mano, deu uma trégua aqui no hotel, pessoal de São Paulo, do Rio, a confraternização aqui no hotel. Ah, é? Depois vamos pedir uma. Olha a galera aqui, ó. Todo mundo ensaiando. Todo. Ai, que você tá fazendo aqui, ó. Também estão fazendo. É cross. Você acredita Cadê que sempre é o a Carol? cross aqui, passei a Carol, geral ensaiando. Olha a galera aqui, ó. Todo mundo ensaiando. Todo. Ai, que você tá fazendo? Aqui, ó. Também estão fazendo. É cross. Você acredita Cadê a sempre é o Carol? cross aqui, Dani? Passei a Carol, geral ensaiando.